Porra, mais luz do que isso? Vai. Bom, Alexandre Paiva aqui falando pra vocês. Olha só, sou professor de história, como todo mundo sabe. Estou aqui na Mita Diocesana de Nova Iguaçu. Recebemos a notícia de que o casarão da Laranja... Vai. Recebemos a notícia de que o barracão das Laranjas, da família Baroni, que foi levantado no início do século XX, a década de 30, foi derrubado pelo poder público. Um grande símbolo histórico da cidade, o patrimônio histórico da cidade foi colocado abaixo, dessa vez, pelo poder público e não por pessoas desinformadas. Temos que nos mobilizar para conservar o patrimônio histórico e cultural de Nova Iguaçu. Falou patrimônio. Temos que nos mobilizar. Temos que nos mobilizar para preservar o patrimônio histórico e cultural da Baixada Fluminense, especialmente Nova Iguaçu, que é o berço dessa região.